You're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain. You're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much. So much. You're the fear, I don't care. Cause I've never been so high. Follow me through the dark. Let me take you past the satellite. You can see the world you brought to life. To life. So a liturgia, que é a palavra de Deus para vocês hoje, tem algo muito importante, que é o amor. Amor que não é só palavra, amor que acima de tudo é atitude. O amor supera tudo. O amor é mais forte do que a morte. Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire. Momento, vocês vão ser uma família abençoada e protegida pelo Senhor. Como cuidar deste amor? Alimentando o dia a dia. Poderia ter todos os dons do mundo, mas se não tivesse amor, de nada valeria. Então, no fundo, o que é o amor? O amor é doação, o amor é generosidade, o amor é querer bem, o amor é cuidado. E aí ele diz para vocês que o amor de vocês tem que ser como ele, que morreu na cruz por causa de nós, que foi capaz de salvar a humanidade inteira por causa do seu gesto de amor na cruz.